Aliado a caminho. Hellstorm inimigo a caminho. Vante aliado a caminho. Pacote de ajuda a caminho. Guardião inimigo avistado. Vante inimigo acima. Aviso, Hellstorm inimigo a caminho.
enorme inimigo a caminho. Aviso, pacote de ajuda inimigo. A nossa reputação é o melhor incentivo. Excelente. Vencer, perder. O que eu gosto é de participar. Esse já era. Vocês estavam com tudo. Tudo mesmo.